Brava. Outra boca. Doideira. Tem que dar uma pressão na cima dessa boca aqui. Tá, mas aí você só consegue segurar aqui. Deixa a boca no chão aí. Segura. Isso, encaixa a boca. Aqui. É só levantar ela aqui pra dentro, pô. Aperta aqui no. Ih, me dá aqui. Calma aí. Aperta. Não, me dá aqui o meu. Não, não, para. Vai. Juliana, passa aqui. Aí fica assim. Aí vai. Tá. Não. Eu sei, tô vendo, tô vendo. Não é assim. Tá gravando, tá gravando. Mas não é assim, não. É assim. Não, mas esse daí é quando acabar o vídeo, clicar aqui, entendeu? A outra. Eu vi já. Júlio, não há armazenamento, então. Não há armazenamento. Não é. Não, segura aí. Fica aí, solta ele aqui. O que você fez aqui? Não, aqui não há armazenamento. Não há espaço pra gravar. Porque não há espaço. Não dá mais vídeo, não? Vai, tem que tirar vídeo. Vai, não dá mais pra gravar, porque não tem mais. Depois eu te passo, Léo, tô gravando. Calma, onde você quer entrar? Isso daí, isso daí. Grande, mas acende as pontas lá de cima já. Vem cá, vem aqui. Olha aí embaixo, ele está retinho. Aqui, agora. Dormindo. Você é louco? Eu vi já. Eu fui lá no quarto, vi assim um balanço. Aí. Ih, vai soltar agora. Agora. Vim chapadão. Não vi ninguém aqui. Quando entrei, ele cortou um balão. Aqui pro pai. O Gustavo ficou, não ficou? Ai, que bom. Sem barulho. Ainda bem que ele não dá mais pra gravar, que não queria gravar mesmo. Porra, Alba.
o abuco que a gente saiu daqui. Essa aqui, quem você já falou, essa aqui tá bom. Não pera não, vai, pai. Calma aí. Segura aí, pô. Levanta o balão. Bota o balão mais alto, pô. Deixa ele embaixo. O coração. Acende embaixo logo, então. Acende com a toda. Vem cá, mano, quer te ver não? Quê? Quase que ele tem um papel. Quase! Teve a mão de nós ali e ele vai te rasgar. Segura a boca aqui, vou encaixar essa. Segura aí. Aqui, Ricardo, olha aqui o balão aqui que eu vou te abocar. Segura um cachorro lá. Levanta ele, cara, levanta ele, levanta ele. Solta ele, solta ele. Como aí, pô? Eu tenho que encaixar aqui. Eu sei, mas eu tenho que ver aqui. É delicado. Ali o cachorro. Aqui tem uma luta. Tem muito fogo, cara. Esse balão tá muito grande pra esse balão, cara. Que zap? Não tem zap de... Isso daí, ó. Da minha mãe. Como você não já viu o meu? Mandou o quê? Você pegou o dedo lá pra ele. O quê? Ah, o meu tá quebrado. Eu tô falando? O dedo tá quebrado. Não, aqui não tem um pouquinho mais fino, cara. Não, não quebrou o display, mas dava pra mexer. Mas quebrou a tela. Não, Júlio. Não dá pra trazer pra ele, não. Pô, você fez o negócio ao contrário? Pega a linha de pipa lá dentro, ó. Ah, deixa aí, pode deixar aí. Que bandeira, Júlio, é letreiro. Caralho, o fogo tá muito. É assim, pô, é assim. Aí. A linha de pipa do carretel aí, ó. A boca tá baixa também. Caralho. Porra, mas. E a boca mais alta? Vai mesmo aí. Eu bati lá no teto. O primeiro tá saiu diferente, que o careca. Caraca, essa é uma espalhada. Ô, Cauã, ele já subiu já? O quê? Pra ele ficar queimado assim? Pegou fogo aqui. Hã? A boca do balão. Você tá filmando? Ué, não tá mirando no balão? É, aqui, né? Não, eu tava conversando. Aqui, ô. O de papai só não dá mais pra gravar, não. É claro, tá com pouco espaço. Você tirou mais de 20 fotos? Subi. Eu tirei foto não. Arrastar ele lá pra dentro da... Segura aí a guia. Cadê o corredor ali? Tá de baixo, Juliano. Caraca, Vinícius. Tá doido. Porque dá muita aflição. A boca tá entortando, Léo. Eu tô ferrando ela, pô. Tem que largar de uma vez só, hein, Juliano? Tem aí. Olha aí, olha aí, Juliano. Por isso que eu tô falando que tinha que ir lá fazendo no corredor. Não, pô, tô balançando ele, pô. Eu sei que tu tá balançando ele, mas o vento tá arrastando ele pra lá, ó. Aí. Ó. Assim não, assim não, assim não. Ó. Balançando, pô. Aí, agora, agora. Vamos aqui. Ah, tá vendo? Vem essa porra. O que, Cauã? Isso é coisa séria, não é brincadeira, palhaçada, não. Não, vamos ir pra fora aqui. Qualquer coisa a gente emburaca ali pra resolver. Vamos aqui. Bota aqui, vira o celularzinho, bota, meu. Anda! Meu telefone! Ai, ai,
A bucha, daí tem que ser dessa pendurinha aqui, ó. Maneira lá, olha o leiteiro, proporcional pro tamanho do balão. Ai, ai, tá doendo. Sumiu na debrina. Debrina. Não dá pra ver, vou acabar o vídeo agora.